Vamos ver de quem que é esse rádio aqui. É do Fábio Ferreira da Silva, lá de Vila Velha, Espírito Santo, Ilha das Flores. Ao menos chegou bem embalado. Equipamento palitado à vista. Vamos ver se está funcionando. Conferir o chaveamento aqui, beleza. Isso aqui tá no jeito, os cooler funciona, tá agarrado? Ó, tá igual a CG-125. Não, na moral, imagina se eu operar um rádio desse jeito aqui, fica difícil, né? Cara, esse rádio nem tá transmitindo, vou te mostrar aqui, ó. Alô, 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 lá, 0,25 watts, alô, alô. Tô aqui na frequência certinha, nada no espectro, tá vendo? Nada. Ao serviço dos profissas de internet. Que é isso, gente? A pessoa que mexeu aqui não tem nenhum ferro de solda pra derreter a solda. Olha ali a situação do diodo. A bobina que centraliza a frequência, o cara quebrou. Ela meteu o super bonder nela, mano. Como é que você trabalha desse jeito? Que difícil, né? Essa bobina aqui não tem jeito. Eu vou enrolar uma bobina e vou mostrar pra vocês como que ela vai ficar. Depois eu coloco a blindagem. Tá ali a bobina novinha enrolada. Tá aqui a bobina velha. Sem condições. O cara simplesmente colou ela com o super bonder. Vê se pode. Tirando as gambiarras. Cara, o sujeito passou cola. Não tô brincando. Cola. Super bonder nos parafusos aqui do dissipador. Olha aqui, já não tem pasta térmica. Como é que você faz manutenção nisso? O sujeito que mexeu aqui é tão mal intencionado que olha aqui a situação. O cara, olha aqui, ó. Viu só? Quebrou na mão a solda do sujeito. Cara, simplesmente não tem um ferro de solda adequado pra essa placa, é mole? Olha essa placa, sem sacanagem. Coisa horrorosa. Tirei os terminais, agora lavar aquele pedaço ali, tá tudo sujo. Olha agora como é que tá o ambiente pra trabalhar, completamente diferente, né? E esse ninho de magafo-gafo aqui, como é que faz? Com 5 magafo-gafinhos que quando guinfam, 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 todos 5 magafo-gafinhos. Vê se tá mais enxuto agora. Placa limpa, olha a instalação do bip. Continuando aqui, ó, placa limpa. Até a placa do bip tá limpa. Até a instalação tá limpa. Eu tenho um produto pra limpeza que você vai ver o resultado. E só tem uma forma de funcionar, é aplicando. Até o alto-falante tá manchadinho, tadinho. Olha isso. Eu pintei. Eu faço a limpeza justamente pra poder pintar depois, senão não pega a pintura. E é uma pintura realmente igualzinha à eletrostática. Aprendi. Olha isso. Coisa linda. Estético. Parafusos em aço inox. Allen. Coisa mais linda. Outro papo, né? Ó, característica de queixo. Vou te mostrar aqui, ó. Voice lock. Transmitindo. Tô em amplitude modulada. Transmitindo aqui no meio-dia, certinho. Ó, vou falar aqui a frequência. Olha lá, mexendo o voice lock pra um lado, mexendo por outro, tá vendo? Aqui você vê que o danadinho tá com o queixo quebrado e agora funciona TX e RX. É só você chegar no modo USB, LSB e chamar na sintonia. Ele tem um range de frequência de, se não me engano, 3 kHz. Eu vou conferir agora. Ele vai de 24 até 27.6. Vou te mostrar aqui, ó, o range de frequência no meio-dia. Ó, meio-dia no SDR. Alô, alô, testando. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Amplitude modulada com 5K. Certinho na sintonia, você viu, né? Vou quebrar o queixo todo pro lado direito. Vai até 27.206.9. Agora eu vou virar todo pro lado esquerdo. 27.203.1. Eu tive que cortar um pedaço do vídeo por conta da moto barulhenta passando aqui, olha lá. Vou colocar no meio-dia, confere no SDR. Beleza. Certinho, meio dia que eu tô com o dedo só aqui. Ó, olha nos dois. Tá vendo? Agora confere. E qual que é a potência que esse rádio tá, alemão? Vamos ver aqui, modo SSB. Alô, alô, testando. 1, 2, 3, 4. Alô, alô, testando. 1, 2, 3, 4. Sem mexer com a GC, sem nada lá. 3,5 km de largura de banda. Quem gosta do SSB vai ficar muito feliz aí, pode ter certeza disso. Agora modo, deixa eu ver, USB. Alô, alô, testando. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Alô, alô, teste. Alô, alô, teste. Alô, alô, testando. Coisa boa, né? Coisa boa quando você tá com equipamento que realmente funciona.
Eu lembro que teve um momento que a Steelbrass estava preocupada em trazer um equipamento da marca dela para cá. E eu sugeri que pesquisasse alguma coisa que fosse correlacionada ao que a gente tinha. O que que comercializava naquele momento? VR9000, Cobra 148, Hanover, Aqualia RP80 na época, naquela versão mais pobre. E o que que eles fizeram? Eles pegaram vários rádios aqui e levaram lá na fábrica deles, onde eles produzem, para eles poderem fazer um rádio especialmente para o Brasil. E a Cobra foi muito injusta com a Steelbrass, porque eles pegaram aquele contexto que a Steelbrass entregou para eles assim, pensando em atender um público, em ter um produto especial para o brasileiro poder utilizar, um negócio de confiança, e pensando no que a gente tem aqui no Brasil, como os equipamentos que são conhecidos como padrões de qualidade, eles queriam lançar um negócio que fosse competitivo, com preço bacana, que pudesse agregar valor aí para o brasileiro. E o que que o pessoal da Cobra fez? Lançou o produto no Paraguai. Eu não esqueço nunca mais disso. Quando um conhecido meu me falou assim: ô alemão, tem um equipamento aqui da Cobra, ele é diferente. Eu falei: quanto que é esse rádio? Ele falou: é tanto. Eu falei com ele: vou te dar o dinheiro, manda para mim, por favor. Quando o equipamento chegou para mim, nem o pessoal da Steelbrass sabia. Aí eu liguei para esse contato meu, falei: fulano, deixa eu te contar um negócio. Eu tô com um rádio aqui. O rádio que eles fizeram. Eles fizeram esse rádio para os brasileiros. Vocês lembram que na época a Cobra parou de fazer o Cobra 148 para poder assumir o INTL? Pararam de fazer o 19DX 40 canais para poder fazer o 19DX BR com 80 canais? Vocês lembram disso? Então, eles estavam comercializando o rádio que eles fizeram pensando para o Brasil. Numa parceria com a Steelbrass, eles começaram a vender esse rádio no Paraguai, gente. Tipo assim, traíram feio a Steel. Eu não gosto de falar isso, sabe? Mas foi. E esse meu contato, esse guia, meu grande amigo, ele falou comigo assim: e aí, cara, o que que você acha do rádio? Eu falei pra ele o que eu acho desse rádio. É bom, é bom. Se a Steelbrass comercializasse esse rádio aqui no Brasil, seria um equipamento bom, robusto e traria bons frutos. Infelizmente, né? Algumas pessoas, empresas são geridas por pessoas. E as pessoas que estão à frente nisso, de um lado a gente tem pessoas que são comprometidas, como a galera da Steel, pensando em ter um produto, em trazer um produto de qualidade. Quem pensou num laboratório desse? Quando eu falo isso, nesse laboratório que eu estou dizendo aqui, quem que imaginou que uma empresa compraria os produtos da concorrência, levaria para um fabricante, para ele produzir algo equivalente, de qualidade equivalente, que pudesse ser concorrente, com preço bacana? Você está entendendo? Os caras lá na Cobra, eles receberam uma pesquisa assim de mão beijada, de mercado. Pô, difícil, né, pessoal? Consumo com rádio desligado é zero. Ligou o equipamento, amplitude modulada. Deixa eu conferir aqui. É isso mesmo, amplitude modulada. Deixa eu ver no modo SSB. SSB dá uma diferencinha. Então, primeiro vamos fazer aqui a medição no modo USB e depois FM e AM. Pera aí. 8 amperes em SSB. Amplitude modulada. Quase 3 amperes e meio. Alô, alô, testando. Bate ali na casa dos 4 amperes. Vamos ver agora no modo FM, 3 amperes. E outro detalhe muito importante: se aqui a RM estiver muito alta, o que que você faz? Baixa um pouco o RF gain aqui, ó. Tá vendo? Olha só. Viu só? Boa tarde, JL. Copia alemão pela quarta região. Alemão pela quarta região, a cidade Juiz de Fora, Minas Gerais. Boa tarde. Alemão, beleza. Quarta, Minas Gerais. Tá bom, patrão? Grande abraço.
Ok, JL, aquela boa tarde chucrutada para você, para a galera que está na frequência aí do canal 41. Eu estou fazendo um teste aqui num Cobra INTL, é o Cobra de 80 canais, cara. Eu não sei como é que está a transmissão dele para você. Você podia me dar uma reportagem, por favor? Gostou do resultado? Quer que eu prepare o seu rádio e deixe ele assim? O WhatsApp está aqui na parte superior do vídeo. Seja objetivo, envia seu nome, sua cidade, fala o que você precisa que eu vou te responder o mais rápido possível, tá bom? Fiquem todos com Deus, um forte abraço e até o próximo vídeo.